Olá, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar Todo Dia News, segunda edição. E vamos conferir os destaques dessa segunda-feira, dia 21 de novembro. Manifestantes bloqueiam rodovia estadual em Piracicaba. Veja também confusão durante um show de dupla sertaneja. Hugo e Guilherme deixou duas pessoas feridas e outras duas mortas após disparos de arma de fogo na madrugada de domingo. E ainda, a comandante do 19º Batalhão salva motociclista de enxurrada aqui em Americana. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, Sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigada pela sua audiência, por estar com a gente nessa segunda-feira e vamos começar aqui o nosso programa. Temos os multicanais para você acompanhar aí, para você acompanhar os nossos trabalhos e também o portal tododia.com.br, tá bom? Vamos começar então aqui o programa falando de uma notícia. Já abrindo o bloco, notícias policiais. Gente, aconteceu muitos fatos policiais neste final de semana. Roda a vinheta. Bom, a gente já vai abrir o programa hoje falando sobre as manifestações aí que bloquearam a rodovia estadual em Piracicaba. E quem tem os detalhes sobre este bloqueio é o nosso repórter Fernandes. Manifestantes espalharam terra e atearam fogo em pneus na rodovia Comendador Mário Dedini, SP-308, na manhã desta segunda-feira, em Piracicaba. De acordo com o 3º Batalhão de Polícia Rodoviária, os dois sentidos ficaram bloqueados com a manifestação e um apoiador foi identificado. A Polícia Rodoviária já liberou a via para o tráfego dos veículos às 8 horas e 20 da manhã, após a limpeza do local. Segundo os policiais, os vídeos das câmeras da rodovia foram solicitados para identificação e responsabilização dos demais responsáveis. Henrique Fernandes para o Todo Dia News. Obrigada, Henrique. Agora a gente vai falar de um outro assunto policial envolvendo uma mulher que acabou matando um homem com facada no peito. Os detalhes sobre este assunto é a nossa repórter Natália Lima. Na noite desse sábado, um homem foi morto com uma facada no peito após uma briga com uma mulher em frente a um bar no Jardim Maria Antônia, em Sumaré. A Guarda Civil Municipal foi acionada por volta das 8h30 da noite até a rua Manuel Bezerra da Silva. E ao chegarem no local, encontraram o corpo da vítima preservado pelos paramédicos do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, que constataram a morte no local. Através de testemunhas, os guardas foram informados que o homem e a mulher aparentavam ser um casal e discutiam a respeito do celular da vítima. E, ao se recusar a entregar o aparelho, a mulher teria golpeado o peito do homem com uma faca. Até o momento, a vítima e a possível autora do crime não foram identificados e a arma não foi encontrada. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil de Sumaré. Natália Lima para o Todo Dia News. Obrigada, Natália. Agora a gente vai falar sobre a apreensão aí. A polícia acabou prendendo um homem com 510 quilos de maconha em rodovia. Os detalhes com o Henrique Fernandes. O 3º Batalhão de Policiamento Rodoviário também prendeu um homem por tráfico na manhã desta segunda-feira na rodovia Engenheiro Paulo Nilo Romano, em Tirapina, São Paulo. De acordo com os policiais, o homem dirigia um Hyundai Veloster com película escura e suspeito, na altura do quilômetro 95. O policiamento rodoviário informou que ele estava dirigindo em alta velocidade quando foi abordado, e os policiais solicitaram a parada do veículo. No banco traseiro e no porta-malas foram encontrados 510 quilos de maconha. Os policiais verificaram no banco traseiro os objetos encobertos por um pano preto, e ao indagar
condutor, ele teria dito e confessado que realizava o transporte de drogas, informou os policiais militares. As placas e os identificadores do veículo foram consultados e a polícia constatou que o veículo havia sido roubado no estado do Paraná. A ocorrência foi apresentada na DISE, Delegacia de Investigação sobre Entorpecentes de Rio Claro. Henrique Fernandes para o Todo Dia News. Muito bem, agora a gente dá uma pequena pausa em notícias policiais, a gente continua aí daqui a pouquinho, mas essa é uma informação positiva. Hortolândia vai disponibilizar, gente, ônibus gratuito até o Natal. Vamos ver os detalhes, né? Porque isso é um benefício aí à população de Hortolândia. Natália Lima. A Prefeitura de Hortolândia divulgou na última sexta-feira que irá oferecer transporte público coletivo gratuito nos finais de semana até o Natal. A gratuidade teve início neste sábado, dia 19, e irá até o dia 25 de dezembro, a fim de incentivar as compras de fim de ano no comércio local. Então, de acordo com a Secretaria de Mobilidade Urbana, os ônibus circularão nos sábados com os horários de dias úteis. Já no domingo, o horário de circulação será o de sábado. A cidade contabiliza 22 linhas de ônibus disponíveis à população. Natália Lima para o Todo Dia News. Que boa notícia, né, Natália? Porém, agora a Natália vai voltar com uma informação não tão positiva e falando de um caso que repercutiu em todos os locais, em todos os lugares, sobre uma confusão, gente, em uma festa sertaneja que deixou 2 mortos. Né? Então, essa confusão aí durante um show da dupla sertaneja Hugo e Guilherme deixou 2 pessoas feridas e outras 2 mortas após disparos de arma de fogo na madrugada de domingo. E aí, Leonardo Victor Cardoso, de 26 anos, e Heloíse Magalhães Capato, de 23 anos, foram então alvejados e não resistiram. A reportagem é de Natália Lima. Durante a festa Fervo em Piracicaba, 2 pessoas acabaram morrendo e outras 2 ficaram feridas após serem baleadas na noite deste sábado no camarote. A festa acontecia no recinto do rodeio de Piracicaba, então durante uma briga de casal, um homem sacou uma arma e efetuou vários disparos que acabaram atingindo Heloíse Magalhães, de 23 anos, e Leonardo Victor Cardoso, de 26 anos, que não resistiram e acabaram morrendo. As outras 2 pessoas também foram atingidas, uma foi apenas de raspão e passa bem, já a outra foi atingida por uma bala na região da orelha e está internada em um hospital particular de Piracicaba. Já o autor dos disparos está, até o momento, sem identificação e o Departamento Estadual de Investigação Criminal, o DEIC, será o responsável pela investigação do crime do homicídio e de tentativa de homicídio. Natália Lima. Obrigada, Natália, pelas informações. E a Natália, gente, hoje a Natália só está trazendo coisas aí de polícia bem pesado e agora ela vai trazer algo positivo na área policial. Sobre um salvamento, porque um comandante, aí um vídeo mostra um salvamento de um motociclista preso na enxurrada aqui em Americana, porque choveu muito, gente, no sábado à noite, e aí a gente sabe que naquela região da Avenida Saúde, próximo ali à rodoviária, sempre fica bem alagado. E teve uma situação que daí, então, esse coronel estava passando pelo local, né, e aí esse vídeo, inclusive, movimentou as redes sociais. Mas a nossa repórter Natália Lima traz mais detalhes desse salvamento. Não, mas ela fez a narrativa.
Olhem esta ação heróica do Tenente Coronel Daniel da Polícia Militar de Americana. Então, neste sábado, na Avenida da Saúde, próximo à rodoviária de Americana, devido a uma forte chuva que atingiu a cidade neste final de semana, um motociclista teve sua moto levada pela enxurrada e, para também não ser levado pela água, ele se segurou em uma placa de sinalização. O tenente que estava passando pelo local parou para ajudar, então com uma corda e com a ajuda de algumas pessoas que estavam por ali, o tenente enfrentou a enxurrada e conseguiu salvar a vítima. E depois ainda conseguiram recuperar a moto do motociclista. Que coisa, né, gente? Você vê que a população ajudou também, né, nesse salvamento, ajudou realmente a essa pessoa que estava ali com a moto ilhado nessa situação, e pode acontecer, né, gente? Por isso, hoje, na estreia do programa, a Hora do Povo, o Felipe Corá teve a oportunidade de trazer o próprio coronel aqui para os estúdios da TV Todo Dia e falar justamente deste momento, né, desse salvamento, porque ele estava num momento de folga, de lazer com o filho dele, mas ele teve já, né, aquele que é próprio, né, do guarda e qualquer ser humano, né? Você vê alguém ali numa dificuldade, você quer ajudar. E foi isso que aconteceu e ele contou aqui nos estúdios da TV Todo Dia ao Felipe Corá. Vamos assistir um trechinho dessa entrevista hoje na estreia do programa A Hora do Povo. Vou fazer 31 anos de serviço na nossa Polícia Militar. E é um trabalho que a gente está por vocação. Desde meus 15 anos de idade, quando pleiteei entrar na corporação, assim eu quis, porque o meu objetivo sempre foi salvar pessoas. Quem vê um policial militar com uma arma na cintura, imagina que de repente só vai estar ali para entrar em confronto com o marginal. Não, nós estamos ali para defender pessoas. E nesse dia, né, um dia fatídico, que interessante, eu estava de folga, eu estava com meu filho, inclusive, no meu horário de lazer, jogando futebol lá no Clube dos Veteranos. E esse que caiu uma pancada de água, né? Foi. O jogo até continuou nesse momento, né? Mas depois, quando começou a cair granizo, a gente teve que parar. Falei, filho, vamos embora, né? Porque a chuva está muito forte, vamos para casa. Eis que eu estava descendo aquela Avenida Geraldo Gobo, salvo me engano, que sai ali, né? Que é perpendicular à Avenida da Saúde. Exato. E eu percebi uma forte correnteza já na Geraldo Gobo. Eu imaginei, a Avenida da Saúde deve estar alagada. Lá de cima eu já percebi, olhando, eu vi um rio praticamente Americana. Falei, poxa, não é possível, será que tem um córrego ali embaixo? E vários carros em volta. Eis que quando eu olhei para a placa de sinalização, eu vi uma pessoa desesperada, abraçada na placa, né? E o seu veículo, uma moto, sendo carregado pela enxurrada. E é por instinto, né, o que aconteceu comigo, que eu fiz com certeza, qualquer outro policial militar faria, qualquer outro ser humano. Quando você vê um ser humano numa situação de dificuldade, você quer ajudar. Naquele momento, eu só pensei, eu preciso de um instrumento para estar ajudando aquela pessoa. Estamos com medo naquele momento para buscar ajudar. A resgatar, né, aquela vítima que estava desesperada naquele momento. Foi quando eu falei, eu preciso de uma corda. Uma corda, falei para alguns populares que estavam lá, tinha inclusive um grupo de haitianos. Fica aqui o meu abraço, meu reconhecimento, né? Que naquele momento lá, embora falasse outra língua, né? Mas naquele momento a gente conseguiu se comunicar. Eu falei, só quero uma corda. Nisso a gente conseguiu uma corda rapidamente e junto com esse haitiano, né? Fica aqui a minha gratidão também. A gente foi lá, amarrou a corda, conseguimos ter acesso a essa pessoa, amarramos essa corda na placa de sinalização e fizemos um canal. Nisso eu consegui, né, abraçar essa pessoa e consegui trazê-la pela corda até um local onde ela pôde ficar sã e salva, né? Parabéns aqui, né, publicamente pela sua atitude. A gente tem visto aí nas imagens. O Voz do Supremo, consegue colocar, por favor, a imagem na tela? Olha só aí, olha só, tem imagem do momento que o Tenente Coronel Daniel foi ali fazer, né, esse salvamento desse motociclista. Com certeza existe todo um trabalho da população também, né, Tenente Coronel? Com certeza, né? Isso aí foi um trabalho em conjunto. Em primeiro lugar, agradecer a Deus por estar no momento certo e no local certo, onde tinha uma pessoa precisando de ajuda.
Então, Deus em primeiro lugar. É Deus que nos capacita a estar agindo naquele momento. E aquelas pessoas, como pode ver no vídeo, se colocaram à disposição. Quando eu pedi ajuda, não medir esforços. A gente está em conjunto, está ajudando aquela pessoa. Então, o mérito em primeiro lugar, Deus nos colocou no lugar certo e juntamente, um trabalho em conjunto, estar ajudando um ser humano naquele momento. Mas fica um recado, viu? Eu queria aproveitar e passar aqui. Num momento como esse, a gente tem que estar muito atento com relação às pancadas de chuva, e pode pegar a gente de surpresa. Se pega a gente de surpresa numa rua, numa zona urbana, imagina aquelas famílias, pessoas brincando à beira de rios. De repente, onde elas estão brincando, pode ser que nem esteja chovendo, mas na foz do rio sim. Verdade. E vem aquela enxurrada, a quantidade de água, que pode pegar todas de surpresa. Nessa Avenida da Saúde eu percebi, quem olha, estava de longe, parecia um rio realmente. E ali tem vários bueiros, que é natural ter. Uma chorada daquela, você cai nela e te leva, você cai num bueiro fatalmente e você vai perder sua vida. A chance é muito grande. Tá aí, né, gente? Um ato de coragem, um ato de solidariedade, as pessoas, a população, o coronel, parabéns ao coronel Adriano, que estava no momento de folga com seu filho e resolveu ajudar. Né? É como ele disse, a expressão instinto, né? É aquele instinto de você querer ajudar a salvar o outro naquele momento de angústia, de momento de desespero, ele segurando ali no poste de sinalização. Então, gente, a população também que estava ali ajudou a puxar ali a corda, enfim, todos, né, fizeram para realmente salvar a vida, salvar esta vida. Bens materiais, se levou a moto, se enfim, leva o carro... Quando alaga a casa, é triste, claro, você batalha o ano inteiro, né, para conquistar, mas a vida em primeiro lugar, não é mesmo? E falando em, também em guardas, falando também desse lado, né, bom, a gente vai falar agora da cidade de Santa Bárbara, porque o prefeito de Santa Bárbara, Rafael Piovesan, ele apresentou a nova turma de guardas municipais neste sábado. E a nossa equipe de reportagem esteve lá acompanhando essa formatura. Vamos então acompanhar mais uma reportagem da Natália Lima e também do Henrique Fernandes. A Guarda Civil Municipal de Santa Bárbara do Oeste realizou, na manhã deste sábado, a formatura de 30 novos guardas. Desses 30 patrulheiros que se formaram, 15 deles fazem parte da Corporação de Santa Bárbara do Oeste, 11 de Charqueadas, 3 de Borborema e 1 de Itapiritiba. Essa é a segunda turma do ano formada na Academia da Guarda Civil Municipal Miguel Rodrigues. E o prefeito de Santa Bárbara do Oeste, Rafael Piovesan, conversou com a nossa equipe e comentou sobre a importância do aumento do número de guardas. Estamos formando a segunda turma de 2022 aqui dos guardas municipais de Santa Bárbara do Oeste. São novos 15 guardas, né, que a gente forma nesse momento. Nós já formamos outros 23 na primeira turma, inclusive esse ano. E é um investimento para qualificar ainda mais a segurança pública aqui na nossa cidade, né? A gente tem olhado para a questão de segurança da nossa guarda, das questões ligadas aos equipamentos, a questão estrutural, a qualificação e também aos recursos humanos, né? Aos servidores que se dedicam a proteger a sociedade, e a gente sabe o quanto isso é importante, o quanto novos guardas ajudam a fazer com que Santa Bárbara do Oeste seja uma cidade cada vez mais segura. A gente já tem bons números, né? Em parceria com o governo do estado, através da Polícia Militar, Polícia Civil e a nossa guarda. A gente tem bons resultados que estão sendo obtidos, bons números com relação às estatísticas de segurança, e o que a gente deseja é melhorar ainda mais, é trabalhar todos os dias para permitir que o cidadão barbarense tenha segurança e, da mesma forma, permitir que os novos guardas e aqueles que já trabalham aqui, né, junto conosco, os servidores que já trabalham aqui na prefeitura como guardas municipais, que eles tenham segurança. Para isso a gente tem investido muito nas questões de armamento, na segurança, nos equipamentos de proteção, em novas viaturas, na vigilância e na inteligência através das câmeras de vídeo monitoramento. Então, trabalho contínuo que a gente tem muito orgulho, e hoje é um dia muito especial em poder formar mais uma turma e colocar mais guardas municipais aí nas ruas aqui de Santa Bárbara do Oeste. Inspetor Ferraz, como que o senhor se sente tendo um filho formado hoje? Quais dicas que o senhor dá para ele, os conselhos? Como pai e como guarda municipal também. Então, é um orgulho ser um exemplo, né? E o filho querer seguir, porque ele se espelhou, viu que a gente faz um trabalho a contento. E espero que ele
veja a experiência da gente, siga e seja um bom guarda municipal para servir a população de Santa Bárbara do Oeste. É um sentimento de gratidão, felicidade estar dentro dessa instituição e poder ombrear junto com meu pai, seguindo os passos dele e hoje estar aqui também. Tá aí então, né? Importante essa formatura de mais guardas, né? Investimento para mais guardas aqui para a cidade de Santa Bárbara e para toda a região, né, gente? Sempre é importante, porque não é todos, né? Não é todo mundo que gostaria de doar a sua vida, né, em prol da vida de outras pessoas. E ser guarda, seja polícia militar, guarda civil, bombeiro, enfim, né? Você sabe que se você sai de casa, você tem aquela sensação, será que eu vou voltar para casa depois, né? Principalmente quando você tem família. Então, parabéns a todos aí e parabéns a essa formatura, né, desses novos policiais. Bom, gente, para a gente encerrar esse bloco aqui, eu queria dar uma notícia boa de Natal, né, gente? Porque tá chegando o Natal aí e a gente sabe que é o momento que todo mundo já está se enfeitando as casas, os comércios. E havia uma tradição muito aqui em Americana que se parou, né, que acabou se encerrando devido à empresa também ter problemas. E aí agora ela reativou essa característica tão importante do Natal, né, o enfeite, o presépio de Natal, que é a empresa Nardini. E ela realmente agora, ela está, fez aí a montagem do seu presépio, do seu momento aí de Natal, que é tão lindo, né, na empresa Nardini. Eu acho que não é essa imagem não, gente, é uma imagem com várias iluminações. O nosso repórter Henrique Fernandes que passou, esse é o presépio da Nardini, tá certo, esse é o presépio da Nardini, e nós temos outras imagens aí também, não temos? Da iluminação, porque é muito lindo, né, vem gente de outras cidades, isso, é essa imagem, mas tudo bem, ficou aí de... essas imagens são lindíssimas porque é muito famoso o presépio de Natal da Nardini e ele volta à tona então agora neste Natal, tá bom? E aí, falando de Natal, gente, olha só que interessante. Tem o lado positivo e o lado negativo do Natal, né? Pois é, tem gente que não tem o que fazer, eu já digo assim. Porque para você, para a pessoa ir lá e roubar o enfeite do presépio de Natal da pracinha do seu bairro é demais, não é mesmo? E nós temos aí imagens disso também, né? O nosso repórter Henrique Fernandes passou aqui pra gente, pra nossa equipe. E aí, então, pessoal, fica atento, viu, gente? Porque pode acontecer isso, tá? Tem gente que não tem o que fazer e vai lá roubar os itens, né, do enfeite do presépio de Natal, tá bom? Vamos encerrando então esse primeiro bloco e na volta a gente tem esporte. Daqui a pouquinho, voltamos já já.
bem de volta ao Todo Dia News, segunda edição desta segunda-feira, gente. Como eu estava dizendo antes de chamar o intervalo, que os ladrões aí roubaram os fios da decoração de Natal na Praça Morada do Sol, olha só, gente, o pessoal está fazendo, inclusive, uma vaquinha para arrecadar essa nova fiação, tá? Então, o pessoal está vendo aí na tela como fazer essa contribuição juntos aí pela praça. Olha que bacana. Então, a população se movimentando, né, para fazer essa vaquinha aí, para comprar então os fios novamente, já que os ladrões foram lá e roubaram as iluminações, os fios da iluminação da praça. Bom, gente, agora é a hora do esporte. E aí, Rafa? E aí, Sabrina, tudo bem? Tudo bom? Como foi o final de semana? Bem, tranquilo? Bem agitado, não? Aqui foi, eu estava na minha cidade, mas aqui foi agitado. E lá nessa cidade, nessa terrinha? Foi bem tranquilo, choveu granizo, viu, pessoal? Teve estrada também lá que não deu para andar, não. Eu que ando de moto, tive que ficar em casa. Choveu bastante. E olha que a gente deu a previsão do tempo na sexta-feira que não haveria possibilidade de pancada de chuva no sábado. Não choveu chuva, né? Caiu pedra. Então foi tranquilo, a gente não errou. Caiu pedra. Daqui a pouquinho a gente passa a previsão do tempo para os nossos telespectadores, mas agora você vai falar de esporte. Falar de Copa. Vamos falar de Copa, lógico. De Copa. Ontem, né? Deu a abertura, né? A largada, vamos dizer assim, da Pontapé Copa. Inicial. Pontapé, que foi lindíssimo. Belíssimo. Aliás, temos imagens. Roda aí, Flavinha. A gente tem imagens dessa abertura da Copa. Foi uma abertura bem bonita também, né? As imagens aí, todo iluminado. O Catar, como a gente falou, né? Um país que investiu pesado. Foi uma das Copas mais caras já existentes. E é natural que isso aconteça, né, Sabrina? Porque conforme os anos vão se passando, as coisas vão ficando mais caras, é natural. Claro. E tudo vai ficando mais caro também, até a produção de um evento desse tamanho, que foi belíssimo, né? O jogo de estreia foi Catar, Equador, deu confusão na arquibancada, torcedor equatoriano reclamando que o Qatar tinha roubado a Copa do Mundo. Enfim, foi uma confusão, mas tudo resolvido, a festa foi bonita, sem cerveja. Infelizmente, quem está no Catar não vai poder tomar aquela cervejinha gelada no estádio. Nada de bebida alcoólica. Nada de bebida alcoólica. Vai ter que tomar aguinha natural. Tem um espaço lá que eles vão liberar, parece. E eles iam liberar, né? Um intervalo de tempo curto, mas também foi excluído. Muitas polêmicas no Catar com a Copa do Mundo. Aliás, a gente vai falar de uma daqui a pouquinho também. Mas aí, ó, um belíssimo, né? O mascote também. Né? Olha lá, teve pirofagia, teve os negócios mas bem teve bacana. Algo marcante, né? Que eu assisti um pedacinho e depois eu vi a reprodução, né, do Fantástico, mas teve a presença do ator Morgan Freeman também, exatamente. Né? É bem interessante. É uma Copa de dois lados, né? Porque a gente. Eles estão produzindo uma Copa de inclusão, de integração, mas que por fora das quatro linhas é um país completamente preconceituoso. É bem difícil. É difícil. Porém. Se está difícil para quem está assistindo, talvez esteja ficado mais fácil para um barbarense. Com certeza. Porque Rafael Claus, da terrinha, né, filho de Santa Bárbara do Oeste, estava presente. A gente tem imagem também do comecinho do jogo do Rafael Claus, que apitou hoje Inglaterra e Irã, uma sapatada da Inglaterra contra o Irã. 6-2. Foi demais. E um jogo absurdamente com extensão de tempo, né? Porque teve um goleiro machucado. Foram 20 e poucos minutos, 23 a 27 minutos de acréscimos, porque o goleiro machucou, teve corte na sobrancelha, aí tem o goleiro é o único que o jogo não pode acontecer se não tiver goleiro, né? Depois teve que ser substituído. Foi realmente um jogo bem intenso, né? Com sete gols, mas bem bonito também. Nossa, bonito. Ó, Rafael Claus, quando é pênalti! Eu vi no VAR, é pênalti! Barbarense! Barbarense da Copa. 43 anos, árbitro completamente renomado. É melhor árbitro brasileiro, já foi considerado árbitro, melhor árbitro paulista também. Apitou sub-20, de Mundial sub-20. Apitou, assim, de Copa América. Enfim, é um árbitro excelente. E da terrinha de Santa Bárbara, que vai fazer aniversário recentemente, né? Mais uma ilustre personalidade de Santa Bárbara do Oeste, né? É isso aí. Mas por que polêmico esse jogo, eu ia dizer? Por quê? Caso não, vou explicar o que aconteceu primeiro. Como o Catar, a gente disse, é um país preconceituoso, não pode resolver fazer algumas manifestações de alguns cunhos ali. Principalmente o LGBT. Por quê? Porque o Catar não permite, a religião de lá é muito rígida, não permite relação entre dois
entre duas pessoas do mesmo sexo. No caso, algumas equipes da Europa, a gente já tinha dito isso, ia fazer algumas manifestações, entrar com baçadeira, né, fazer alguma coisa em campo, apoiando a causa LGBT. A FIFA disse, não pode, não vai fazer. Mas isso em cima da hora, estava tudo pronto. Praticamente a braçadeira no braço, quase, do Harry Kane, que é o capitão da Inglaterra, que foi ele que idealizou todo o movimento chamado One Love, né? E aí ele disse que ia entrar mesmo assim, porque a Inglaterra e outros países, mais 6 países ali da Europa, ia assumir a bronca. Não pode multar, que a gente vai pagar sim, mas a gente vai fazer o protesto. A FIFA então falou, ó, se entrar então vai ter sanções dentro do futebol e até mesmo em campo. Aí já começou a pesar. Porque aí tem, né, proibições de jogos. E inclusive, os atletas poderiam ser multados, tomar cartão amarelo se entrasse com a faixa. Porque funciona desse jeito, Sabrina. Para você fazer qualquer movimentação em campo, qualquer tipo de ação, é necessário uma autorização da entidade maior daquela organização, daquele campeonato. No caso, é a FIFA. Como a FIFA não autorizou, qualquer tipo de manifestação que não esteja autorizado é passível de punição. Seja ela esportiva ou seja ela dentro de campo mesmo, com multa. Suponhamos que ele levantasse a camisa na hora de fazer um gol. Se não estivesse dentro do padrão, se não tivesse sido autorizado, ele não pode fazer a cartão amarelo. Por isso que muita gente, mas ele fez uma demonstração de amor, tão bonitinho. Não pode. Não pode. Então, aconteceu a mesma coisa com a faixa. E aí, o que, que eles fizeram? Eles entraram em campo, ajoelhados, em prol da causa LGBT, né? E como protesto por não poder realizar um outro protesto, né? Porque até então, ajoelhar não é pecado, ainda pode fazer isso dentro de campo, então eles fizeram, que começou com aquele caso do Black Lives Matter, né, que as vidas negras importam, então ele se estendeu assim, a Inglaterra tem feito muito protesto, né, em relação a causas sociais, então eles se ajoelharam em campo e fizeram então esse singelo protesto contra... Não sei como não proibiram também, porque... Daqui a pouco proíbem. Porque, queira ou não, né, a religião deles lá, eles ajoelham, né? Também. E aí, de repente, eles podem entender de outro jeito e vão proibir isso também, né? Uma hora ou outra sempre vem uma sanção, né? Alguma quebradinha de lado, né, gente? Porém, singelo protesto feito. E Brasil estreia já, que eu tô ansiosíssimo já para falar de Brasil. Quinta-feira já tem Brasil em campo, vai ser grande. Aliás, o Brasil enfrenta o segundo adversário, que também seria um deles que usaria a braçadeira também. Mas não vai poder. Não vai poder. A FIFA... Nenhum. Não é só especificamente aquele campo, aquela. Qualquer jogo não vai poder. Não poderá. Então, poderá fazer. Isso aí. Enfim. Então tá bom. Vamos chamar a previsão do tempo? Pelo menos lá acho que vai estar melhor o tempo. Vai. Vamos ver se a gente. Vamos ver se vai chover agora, né? Não ia. Vamos lá, roda a vinheta. Agora conta para os nossos telespectadores, como que vai ficar a previsão, Rafinha? A região, então, amanheceu sobre céu claro e temperatura em torno de 18 graus. Para quem estava de moto, não, porque estava bem quente. Ao longo da tarde, alguma nebulosidade deveria se formar e a gente viu algumas coisas na região por aí. E apesar das baixas probabilidades, não se descarta as ocorrências de pancadas de chuvas isoladas e rápidas na nossa região. A partir da tarde e principalmente no entardecer. Então, daqui a pouquinho pode ser que caia algumas pancadas de chuva. A temperatura máxima está prevista em 33 graus e os ventos sopram com intensidade fraca a moderada durante o dia e moderados e fortes a partir do entardecer, ao longo da noite. Vamos ver como fica a temperatura então para nossa região? Vamos lá. Solta aí, Flavinho. A Americana, mínima de 18 graus e a máxima de 34. Estava bem quente mesmo hoje, né? Estava bastante quente. A probabilidade de chuva era de 90%. Já em Hortolândia, a mínima de 18, máxima de 33 e 67% de chuva. Já em Campinas, mínima de 18, máxima de 33, também probabilidade de 67% de chuva. E finalizando, Paulínia, 19, 35, a mínima de 19, a máxima 35, nossa, bem quente. Quente. E deve chover em 90, Paulínia. Você vê que aumentou a temperatura máxima e aumentou as chances de chuva. Sim, né? Amanhã eu pedi para o pessoal explicar para a gente por que chove quando está muito quente. Exatamente. Pedi para o Ezequiel, ó, quero explicações depois. É isso aí, gente. A gente encerra, então, o Todo Dia News, segunda edição. Vocês perceberam que hoje nós tivemos uma entrada de um programa novo. Exatamente. Estreia do Felipe Corá aqui na grade da programação da TV Todo Dia com o programa A Hora do Povo, a 13h, gente. Então, amanhã vocês vão acompanhar também essa programação com toda certeza durante toda a semana. E tivemos também Sala Política hoje e nós vamos continuar
cada vez mais inserindo programas novos aqui para vocês. Sim. E tudo que você vê na nossa programação, você encontra no nosso portal Todo Dia News. É isso aí. Perdão, desculpa, portaltododia.com. É, isso aí mesmo, tododia.com.br e nas nossas redes sociais também. E faça seus comentários lá, participe, mande lá uma sugestão de repente. E se quiser também pelo nosso WhatsApp, 992388799. Mande uma dica aí, uma sugestão de pauta, que a gente vai correr atrás. A nossa equipe está aqui para isso, tá bom? Um grande beijo para vocês, uma boa noite.